Fala galera, tudo bem com vocês? Hoje é dia de sorte online, galera, e é o dia também de fazer a conferência. Lembra aí do vídeo passado que eu fiz o bolão Lotofácil, casa lotérica e o bolão Lotofácil? Então galera, o vídeo de hoje aí eu vou conferir junto com vocês para ver aí é, fazer aí a, a, a comparativa agora do sorteio aí para ver quanto que eu ganhei aqui e quanto que eu ganhei no sorte online. Eu já fiz uma. Eu conferi tudo, tá aqui. Eu já fiz um risquinho aqui para o vídeo não ficar muito longo. Para mostrar para vocês aqui a comparativa de quanto que eu ganhei e quanto que eu ganhei para lá. Então, beleza. Agora eu vou mostrar rapidinho para vocês o, o resultado. O sorteio, no caso, né? As bolas que saiu. Eu vou usar o próprio site do Sorte Online. Esse sorteio é da Casa Lotérica, mesmo. Aliás. É da loteria, mesmo. Tá, é o é oficial. Vocês podem fazer a conferência se quiserem. aí, galera, o resultado foi esse aqui: esses são os números que saíram do sorteio: 1, 3, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 18, 21, 22, 24. Esse aqui é o resultado oficial. Tá, vocês podem aí pegar na casa lotérica ou pegar no site da Caixa Econômica. Que é esse aqui, agora que saiu e beleza. Galera, já vou começar a mostrar por aqui, pelo sorte online, para nós fazer a comparação, tá? Olha, é para vocês verem aqui. É, o concurso é o mesmo, 2151. Galera, o concurso aqui agora não está importando muito, tá? É, nos comentários a galera vai falar aí, ah, mas o concurso já passou, fez o vídeo de muito tempo. Não, aqui não importa o concurso e nem a data. O que está importando é o comparativo entre um jogo do Loto Fácil e o jogo da Casa Lotérica. Tá? Então o resultado. Aí, vamos ver os prêmios que eu fiz. Quantos pontos eu fiz aqui no Sorte Online e quantos pontos eu fiz na casa lotérica? Vamos começar pelo sorte Online. Já que eu estou aqui com ele. Aí galera. Tá aqui de novo a ardesenha que foi sorteada. E aqui já de cara, bem rápido aqui, ó como é fácil corrigir no sorte online, que ele é tudo automatizado. Tá aqui, ó. Resumo da minha premiação. 12 pontos eu tive dois acertos. E lembra galera? No vídeo passado aí, quando eu tava comprando o um bolão que estava lá, ó. É 11 pontos garantido tá aqui, ó. Os 11 pontos garantidos saiu Toda vez que for comprar no sorte online, você vê lá anunciado. É, aposta com tal tá, os pontos garantido sai tá é 90% de chance que sai pode acontecer que não mas a maioria das vezes sai tá aqui a prova que ele garantiu lá os pontos só confirmando aqui ó, 11 pontos eu fiz quatro então eu ganhei dois jogos de 12 pontos e quatro jogos de 11 pontos se eu descer aqui um pouquinho para baixo galera Tá aqui, ó, todas as apostas feitas, o jogo que eu tava concorrendo, tá vendo? E todos esses que tem um troféuzinho aqui, ó, é o aposta que eu ganhei. E no troféuzinho vem a quantidade de acerto feito, ó. Esse troféuzinho tá com 12 pontos. Vou conferir esses roxinhos aqui foram os pontos que eu acertei, ó: 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tudo automatizado. Aí, a galera pediu para eu fazer esse vídeo. Essa aqui é a parte 2. O primeiro foi eu fazendo o jogo. E esse aqui é eu conferindo. E se estiver gostando, galera, já dá aquele like. Compartilhe o vídeo. Se inscreva no canal para dar uma força aqui pra gente. Ativa o sininho para mais vídeo, tá? E deixe comentários. Deixa comentários aí. Eu convido você a tá assistindo mais vídeo. Que eu tenho um... um, um eu tenho uma playlist aqui, tem várias playlists aqui no canal, que cada playlist é um segmento de vídeo diferente, então eu faço vídeo para todos os segmentos. O, na verdade, o meu canal faz os vídeos de acordo com o que os inscritos, o que o, a galera que vai assistir no vídeo pede aí nos comentários. E, então, eu acertei. Deixa eu ver se tem um valor que eu ganhei aqui, galera. Mas isso aqui não deu muito, não, que era para 30 pessoas. Já que eu fiz a conferência aqui do sorte online. E eu ganhei 6 jogos dos 51 no qual eu estava apostando. Sendo 2 de dois acertos. E 4 com os acertos, que ele já estava garantindo. Agora vamos para a loteria que eu fiz da Casa Lotérica. Tá? Vamos para o bolão da Casa Lotérica para ver quantos pontos que eu consegui fazer no bolão da carro lotérica aí galera aqui tal tá o, o bolão que eu fiz na casa lotérica aqui ó concorrendo a um milhão e meio o concurso é o mesmo colocar bem aqui pertinho ó. o concurso tá bem aqui ó 2151 né e que eu já fiz alguns para vocês verem aqui ó é como de a conferência o 1 saiu, o 3 não saiu, o 6 saiu, o 7 saiu, o 8 também saiu, o 9 não saiu, o 11 saiu, o 12 saiu, o 14 também saiu o 15 hum, não saiu o 21 não saiu o 22 também não saiu não o 22 saiu tá aqui e o 24 também saiu então tive aqui um dois três quatro cinco seis sete oito nove fazendo as conferências esse mesmo mesmos números aqui eu já fiz isso aqui para o vídeo não ficar muito longo ó deu também um dois três quatro cinco o jogo C aqui ó um dois três quatro cinco seis sete oito nove e os restantes também conferi e nenhum deu nenhum jogos nenhum prêmio 10 aposta e nenhum deles deu nenhum ponto do jogo de loteria e aí tá o comparativo bolão sorte online versus bolão loteria e lá no loto fácil você viu e no e lá no no sorte online você que eles prometeram na hora de fazer o jogo, 11 pontos. E os 11 pontos saiu. Aqui não prometeu nada. Eu também não fiz nada. Se vocês quiserem, galera, que eu faça um comparativo com os bolão aí da Quina, da cena. Deixem nos comentários aí qual, qual jogo que vocês querem que eu faça. Tanto na loteria como na lotofácil. E fazer outro vídeo comparativo. E jogar aqui para gente fazer uma resenha. Deixa nos comentários. Deixe seu like. Compartilhe esse vídeo. Se inscreva no canal se não for inscrito. E, e é isso. Fica agora aí por conta de vocês nos comentários. Falar aí também o que, que vocês acharam. É, loteria Casa Lotérica Vezes Loteria Sorte Online. Né? Em qual vocês costumam apostar? E qual vocês acham mais fácil jogar? Ou qual vocês confiam mais? Qual o tipo de jogo que vocês mais usam? Então, vá deixando aí nos comentários aí. E o vídeo hoje só foi isso mesmo. Fazendo a parte 2 aqui. Que a galera tava cobrando. Porque demorei um pouco para postar o, o vídeo. Depois do jogo que eu fiz. Então, cumprindo aí. Tá aí o vídeo. Tá aí os dois jogos. O meu comparativo. Eu não vou falar muito, tá? É, não vou falar muito aí. Porque a galera comenta demais. Eu fico falando muito do Sorte Online. Eu falo demais que eu puxo muito por sorte online. Então, não vou falar muito, só estou mostrando aqui para vocês. Tá aí, a galera pediu para fazer o, os dois jogos, eu fiz. A galera pediu aí o resultado dos dois jogos. E quem ganha e quem não ganha, tá aí. É, infelizmente, né? A gente joga procurando a aposta máxima, né o sorteio para a gente ganhar e a pontuação máxima. Não deu, deu 11, 12 pontos, mas eu vou atrás ainda. E eu, eu tenho a fé que ainda vou mostrar aqui para vocês nesses vídeos do sorte online. Que o que sai e que eu vou ganhar ainda. Só ganha quem aposta. E é isso, galera. Então vou ficando por aqui. Agradecer aí a audiência, a paciência de vocês, o seu like, seus compartilhamento. E espero vocês até o próximo vídeo. Fui!